Hoje eu vim na costeira de casa para poder mostrar uma das maiores espécies de caranguejo eremita ou paguro no mundo. Esse é o Petrocyrus diogenes e eu vou contar um pouquinho sobre eles. Esses são animais muito interessantes. No canal eu tenho um outro vídeo com uma espécie diferente de paguro, assim como vários outros vídeos com crustáceos. Para quem tiver interesse, vou deixar um link para uma playlist na descrição. Entre as duas espécies de eremita que gravei, há uma diferença crucial, uma grande diferença. O caranguejo eremita do vídeo anterior a esse é considerado grande, aproximadamente 7 a 8 centímetros. Se compararmos com o eremita desse vídeo, pode-se dizer com certeza que o Petrocyrus diogenes é gigante. Esse tem de 15 a 17 centímetros de concha e aproximadamente 35 centímetros com pernas abertas. Além disso, já se foi citado que há alguns Petrocyrus diogenes que podem chegar a usar conchas de até 30 cm de comprimento. Com isso, sendo considerado o maior caranguejo eremita com concha no mundo. Do que é considerado como um eremita, o Petrocyrus diogenes só perde para uma espécie, o caranguejo de coco, exclusivo de ilhas do Oceano Pacífico e Índico. Esse pode chegar até 1 metro de diâmetro com pernas abertas, sendo até considerado o maior crustáceo terrestre presente no planeta. Porém, muitas vezes o caranguejo de coco acaba sendo desclassificado pelo fato de não possuir a necessidade de conchas para sua proteção, o que acaba o distanciando um pouco de seus parentes. Devido ao seu tamanho, é interessante como pode-se formar microambientes na concha desses eremitas. No caso, podem fazer parte de uma relação de protocooperação com anêmonas, cracas e outros animais. Protocooperação é a relação ecológica entre dois animais não obrigatória, onde ambos terão benefício. No caso desse eremita, haviam duas anêmonas e algumas cracas. Elas oferecem proteção ao eremita, por não serem muito apetitosas para seus predadores, o que acaba protegendo o eremita da predação. Os animais na concha, por sua vez, ganham a locomoção da concha do caranguejo. Além das anêmonas e cracas, também havia a formação de algas. Com essa formação, acaba se criando um microambiente, onde vários organismos podem habitar, como outros caranguejos menores, no caso eu pude gravar um caranguejo porcelana, anfípodas, poliquetas, entre outros. Algo que achei curioso, mesmo não tendo achado citações, é no seu nome científico, de Petrocyrus diogenes. O que me chamou a atenção é na presença do nome Diógenes. Esse foi um filósofo que viveu de 412 a.C. até 323 a.C. O que torna isso interessante é que Diógenes tinha ideais do cinismo, então vivia isolado, dentro de uma bacia, lembrando um caranguejo eremita. Se for parar para pensar, caranguejos eremita são muito diferentes de caranguejos comuns. Além de usarem conchas, têm corpos alongados e macios, diferentes de seus parentes, com corpos mais compactos e bem rígidos. Eremitas são diferentes não apenas por serem de espécies diferentes, apresentando diferenças já desde sua infraordem. Eles são tão diferentes assim devido às suas diferentes origens. Caranguejos eremita vêm de uma linha evolutiva que é mais próxima de lagostas, que evoluíram para ter esse formato diferente, que as permitiu usar conchas para proteção, e que acabou tendo um formato mais parecido com o de caranguejos. Esse é um fenômeno hipotético chamado de carcinização, um fenômeno onde algumas espécies de crustáceos próximas de lagostas evoluíram para serem mais parecidas com caranguejos. Esse fenômeno de início soa bem inusitado, mas ele tem sim uma explicação plausível. O que acontece é que com um formato próximo ao de lagostas, é bem fácil ir para frente ou para trás,
mas se torna difícil para ir para os lados, devido à sua hidrodinâmica. Então, no quesito de hidrodinâmica, o formato de caranguejos é muito mais estratégico, permitindo a livre locomoção. Então, por fatores como esse, algumas espécies de crustáceos parecidos com lagostas acabaram passando por adaptações, resultando em espécies de chamados falsos caranguejos. Como caranguejos verdadeiros, há exemplos como os caranguejos de mangue, como aratu, guaiamum e o caranguejo ursá. No canal tem vídeos com aratus e com guaiamum, links na descrição. Exemplos de caranguejos falsos incluem caranguejos porcelana, que tem vídeo no canal, link na descrição, king crabs e caranguejos eremita. Algo interessante é que há teorias de que king crabs evoluíram a partir de caranguejos eremita, por fatores como a assimetria em seu ventre, que lembra a assimetria presente na cauda de caranguejos eremita, que então teria se adaptado para se tornar uma forma de caranguejo que é mais tradicional. Também é interessante que caranguejos não só dominaram águas salgadas e estão dominando terras, mas também já dominaram água doce de rios, o que também requereu várias adaptações em seus órgãos respiratórios. No canal, eu tenho vídeos com caranguejos de água doce, em Ilhabela e em São Bernardo do Campo, no Alto da Serra. Links na descrição. Outra adaptação muito interessante que caranguejos, tanto falso quanto verdadeiro, estão evoluindo é relacionado a se tornarem animais terrestres. Um exemplo já é presente em caranguejos eremita. Isso porque podem carregar água em suas conchas, assim permitindo que possam sair da água por algum tempo, mas ainda podendo respirar. Outros exemplos são de caranguejos que já evoluíram estruturas similares a pulmões, podendo alterar entre respirar ar e respirar na água. Esse é o caso do guaiamum, o caranguejo tem um vídeo no canal, link na descrição. Ainda há o caso do caranguejo de coco, que citei no início do vídeo. Caranguejos de coco possuem pulmões, que apenas respiram ar. Então, esses caranguejos apenas retornam para a água em sua época de reprodução ou para beber água. Outra adaptação interessante é em como os caranguejos podem se sustentar fora da água. Com seu exoesqueleto rígido, um caranguejo não tem mais problemas, mas quando passam pela equidise, a troca de exoesqueleto, eles se tornam moles. Na água, isso não é um problema, porém em ar, a gravidade acaba os afetando mais. Isso levaria o seu exoesqueleto mole a se deformar e acabar se tornando rígido da forma errada. Isso, no futuro, levaria o caranguejo a ter vários problemas e acabar morrendo. Felizmente, caranguejos terrestres evoluíram um método para burlar isso, tendo, além de seu exoesqueleto externo, uma espécie de esqueleto interno, que funciona como um sistema hidráulico. Algo a se citar é que caranguejos aquáticos também possuem essa espécie de esqueleto, porém, em caranguejos terrestres, eles possuem uma pressão de líquido maior, isso permite que se mantenha o seu formato mesmo fora da água, assim evitando a deformação de seu exoesqueleto mole após a equidise, e permitindo que seu exoesqueleto se torne rígido da forma certa.